하고 언제라도 다들 역순되라고. You
Abre. Dois. Agora que não tá piscando. Acho que não tá piscando. Eita, que legal. Não tá piscando. Que vem nada aí. Deu nada, nada. Tem outro. Tem um boneco novo aqui, olha. Ó. O teu outro bicho aqui, ó. Aqui, ó. Olha. Pode abrir. Aqui, ó. É um boneco novo. Oi, Tubite, a gente não tem ainda ele. A gente agora a gente tá gravando, né? Depois do vídeo apareceu de novo. Tchau, tá bom.